agora para Chapuri, olha, daqui a pouco, né? Daqui a pouco tem esse protesto lá em Chapuri. Agora eu vou voltar a Cruzeiro do Sul, trazer mais informações de Cruzeiro do Sul. A situação está crítica no porto do município. Mesmo com a abertura da estrada, o rio ainda é um dos principais meios de transporte de mercadorias para abastecer o comércio local. O problema é que a estrutura do porto inviabiliza o embarque e desembarque de mercadorias. Reportagem de Luciana Teixeira. Há 2 anos que a BR-364 está aberta definitivamente, facilitando a vida de comerciantes e de toda a população do Juruá, com o abastecimento de mercadorias na região. Contudo, o rio Juruá não perdeu sua utilidade e importância para a economia da região como via de acesso, principalmente na transportação de produtos pesados. Mas o resultado das cheias do Juruá tem ocasionado a queda do barranco próximo ao porto. O desmoronamento já desobstruiu também o alicerce da rampa, que já está se apartando e vem se deteriorando cada vez mais ao longo dos anos. Acredito e torço que em poucos dias a gente já tenha aqui alguém corrigindo esse erro, que é preciso, porque senão a gente complica, né, a nossa operação, e a rampa está correndo sério risco de poder desabar se a gente tivesse esse conserto. A rampa do porto de Cruzeiro do Sul está prestes a cair e o serviço de reconstrução deve acontecer com urgência nos próximos 20 dias, que é quando as primeiras balsas devem ancorar aqui no porto, trazendo as mercadorias pesadas para Cruzeiro do Sul e municípios vizinhos. No período de fluxo, o porto de Cruzeiro do Sul recebe uma média de 60 balsas. A atual condição do porto prejudica o embarque e desembarque de mercadorias e põe em risco a vida das pessoas responsáveis por esse serviço, que são os trabalhadores do OGMO, órgão gestor de mão de obra do trabalho, que somam mais de 60 pessoas, além de fiscais, empresários, funcionários, entre outros. Os empresários estão preocupados com a chegada das primeiras balsas e apelam por providências. Contudo, nenhum deles quis gravar entrevista. Mas, segundo o administrador do porto, uma reforma já está sendo articulada pelo DERACRE para os próximos dias. O governo já está sensibilizado, já está sabendo, o secretário já veio aqui, né? O DERACRE já tomou conhecimento, que é o responsável principal. Já estão tomando aí algumas providências, já vi algumas movimentações positivas por aqui. Olha, os empresários aí que operam o transporte de balsas, bem que poderiam meter a mão no bolso e dar uma forcinha para o governo, né? Porque quem mais se beneficia com esse porto são os empresários, que cobram fretes altíssimos para trazer mercadoria de Manaus, monopolizam o mercado, então bem que eles podiam fazer uma cotinha e dar uma mãozinha para o governo, né? Porque estão ganhando muito dinheiro com a ajuda do porto que já foi construído, portanto, fica a sugestão.